Gente, tudo bem? Pessoal, eu vou mostrar para vocês como que ficou a horta depois de uma semana de geada. Eu tô aqui, gente, ó, esse pé de tomate de árvore aqui. Olha a situação dele, gente. Queimou todinho, né? As folhas estão quebrando já. O tomate de árvore realmente não é resistente à geada. Ainda sobrou aqui uma folhinha que está verdinha, né? Aqui tem outra, mas já está até quebrada aqui, ó. Acredito que eu mesmo que tenha quebrado, porque eu estava limpando aqui, varrendo. Então deve ser o mesmo que passei aqui. Gente, nem todas as plantas sofrem a ação da geada, né? Ainda bem, graças a Deus. Tem muita coisa que está intacta, não sofreu mesmo. Mas em compensação, gente, outras coisas, ó, acabaram. Gente, isso aqui é um pé de pimenta, pimenta biquinho. Essa aqui, esse outro pé aqui, gente, ele não sofreu tanto, também não sei dizer por quê. Porque ele estava aqui, nesse espaço aqui, né, num saco, e eu transplantei ele para cá. Então não sei dizer porque ele não sentiu tanto, mas em compensação esse aqui, olha, torrou, né? Tá, acabou. Aqui tinha outro pé também, outro pé aqui, gente. Aqui, ó, esse outro pé aqui é uma pimenta, acho que é olho de peixe que ela chama, olho de peixe. É uma pimenta redondinha que eu tava só esperando ela crescer um pouquinho para mostrar para vocês, que eu tava muito contente com essa pimenta que nasceu aqui, né? Eu tinha até uma história para contar sobre essa pimenta, né? Que muitos anos atrás uma pessoa pediu para mim, perguntou se eu conhecia. Eu falei, eu conheço, né? Se eu conhecia uma pimenta redondinha, pequenininha. Eu falei, eu conheço, mas também faz tempo que eu não vejo. Aí ela perguntou, você não tem? Não, não tenho, né? Inclusive, faz tempo que eu nem vejo. E aí eu fiquei de perguntar para as pessoas que mexem com horta, assim, se por acaso sabiam onde tinha, quem poderia me arrumar. E não achei ninguém, né? Aí passou, passaram-se os anos e nasceu aqui, gente, um pé de pimenta. Quando ela começou a produzir, eu vi que era essa tal pimenta, né, redondinha, que essa pessoa perguntou para mim. Inclusive, é uma doutora, uma médica. E eu super contente com o pé de pimenta, mas vegiada, ó, gente, acabou com tudo. Não acredito que perdi mesmo o pé de pimenta e ela não vai rebrotar mais, né? Infelizmente. Esse outro pé aqui de pimenta também. Olha a situação dele também, gente. Aqui por baixo tem folhas verdes ainda, mas essas folhas aéreas aqui, ó, queimou todinho, gente. Aqui, ó, esse galho aqui também ainda tá verde ainda, né? Tem, né? Por baixo tem galhos verdes, mas essa parte que queimou aqui, com o tempo ela vai acabar morrendo, né? Eles vão acabar morrendo porque não tem nenhuma folha para fazer fotossíntese, né? Queimaram todas. Olha, gente, o tamanho do pé de pimenta, né? São alguns aqui, não é um só. E acabaram, né? Dessa pimenta, só por Deus mesmo, né? Acredito que não vai ter mais jeito. Gente, aqui é goiabeira, ó. Olha a goiabeira também, ó. Goiabeira também não resistiu. Quer dizer, gente, não é que matou, né? Não tô dizendo que matou o pé, não. Mas aqueles galhos verdes bonitos não tem mais, né? Então ela vai ter que tirar forças para rebrotar, né? Para ela conseguir produzir na próxima safra, né? Aqui, ó, tem galhos dela aqui, tá? Os de baixo são os que menos tomam a geada, então eles resistem. Aqui, gente, meu pé de ora-pro-nobis. Olha, gente, verdade que eu tinha podado, né, há pouco tempo. Mas dava-se para ver, né, algumas folhas verdes. Podei, mas ele tava
Ele tava vivo, né? Tava ativo. Olha, gente, eu não tô... Olha, ali embaixo eu tô vendo folha. Eu já olhei por aqui tudo, gente. Essa parte aérea também, né? Que tinha folhas verdes, não tem mais nada. Não tem mais nada, só aquele de baixo mesmo ali. E deixa eu ver certinho, se tiver eu mostro pra vocês. Ali, ó, tem outro galinho lá embaixo também. É o tão negócio, gente. As partes aéreas realmente são as que recebem mais o efeito, né, do frio. As de baixo costumam preservar, dá bem, né? Não destrói tudo, né? Mas essa de cima aqui, eu não tô vendo mais nada, né? Nenhuma folha verde. Mas eu não tá perdido não, porque eu tô vendo folhas ali embaixo. Outra coisa também, gente, que também sentiu muito foram os meus pés de pimenta, dedo de moça. Olha, gente, dedo de moça tava brotando já, tava cheio de folhas, folhinhas bem pequenininhas, né? Porque tá frio, né? Tava frio mesmo, então as folhas saem assim bem miudinhas. Mas depois que eu podei, né? Podei todos esses pés aqui que vocês estão vendo. E depois que eu podei, logo ela começou, os pés começaram a brotar, né? E eu muito contente, falei, nossa, beleza, né? Não vou perder meus pés de pimenta, né? Achei que eu tivesse podado demais e poderia perder. Mas começaram a brotar e eu fiquei muito feliz. Só, gente, que veio a geada e detonou aqueles brotinhos verdes que estavam também. Acabou, né? Então, aqui tem esse pé, por exemplo, ainda tem aqui. Esse preservou, né? Essas folhas aqui, esse galinho. Aqui tem outro. Ali, tá vendo, gente? Tem outro. Então, gente, eu vou tentar. A minha esperança é que esses galinhos que eu estou vendo dê força para que a planta, para que esses pés de pimenta superem, né? Não morram. E pelo jeito, gente, a previsão, pelo que eu vi, a previsão ainda vai gear mais ainda. Já tem uma semana de geada. Gente, aqui, ó, esse aqui é meu pé de maracujá. Olha o estado que ele ficou. Todinho amarelo. Mas ali por baixo também ainda tem galhos verdes, né? Que vão ajudar a preservar, né? Ainda bem. Mas acredito que esses galhos que estão para cima vão secar mesmo, né? Essas folhas estão secas, os galhos acabam secando também. Ó, todo esse amarelo que vocês estão vendo aqui, acinzentar, amarelo não, é tipo esse amarelo ouro, assim. São folhas do maracujá, ó, que tá totalmente queimado pela geada. E aqui, gente, né, a bananeira é também uma planta que não resiste frio. Olha, gente, ficou totalmente queimada, né? Por sorte tinha um cacho só aqui, né? Só esse pé tinha um cacho. E eu nem sei se vai prestar, né? Porque ele não tá tão protegido, tão coberto por folhas. E como as folhas secaram, quando elas secam, elas murcham, né? Deixa o cacho desprotegido. Então o cacho tá tomando geada. Infelizmente tá tomando, né? Eu deveria ter coberto também, mas a gente só lembra depois que acontece. Aí acabei não fazendo, né? Eu devia ter colocado ele dentro de um saco, alguma coisa assim, para proteger da geada. Mas eu também não lembrei. Então, gente. Ah, e agora? Agora o que mais me sensibilizou, né? Que eu fiquei mais aborrecida. É aborrecida entre aspas, né, gente? Porque a geada da natureza, a gente sabe que ela pode vir mesmo, né? Mas o que me deixou mais, assim, chateadinha, né? Um pouco triste, são os meus pés de tomate. Gente, esses pés de tomate estavam já saindo flor. Esse aqui, por exemplo, estava saindo flor já. A gente sabe que
Saiu a flor dali, uns dias a gente já tá vendo os tomatinhos, né? Ó, todos queimaram, todos. A minha esperança é que eles rebrotassem, mas depois eu tava observando bem, gente, acho que isso é impossível. Não vai ter como, porque aqui, ó, bem aqui no caulezinho dele aqui, tá queimado também, né? Por quê? Porque a geada que cai aqui na terra, geada, cadê meu dedo, gente? A geada que cai aqui, né, perto dele, faz com que ele resfrie mais que poderia aguentar, né? Então, por isso que ele se queima. Então, tem esse aqui também era um pé de tomatinho cereja que estava produzindo bastante, né? Já tinha colhido algumas vezes, estava produzindo bastante e ia produzir bem mais, mas sem chance também. Só restou esse galinho aqui. E os de cima também não tem mais futuro, né? Vou ter que eliminar. Aqui tinha mais tomate, ó, gente. Aqui. Ó, todo isso aqui, ó, tá vendo, gente? Todo isso aqui eram tomates que já estavam começando a sair as primeiras flores. Aqui também. Só que é o seguinte, gente, eu tinha umas mudas, né? Estavam ali na bem perto do muro. E elas não foram atingidas pelo frio. Acho que o próprio muro protegeu, né? Então elas não foram atingidas. Então eu já coloquei aqui, ó, tá vendo aqui as mudinhas? Aqui, isso aqui é muda nova. Ali no meio. Nem pegaram ainda, gente. Porque foi ontem. Acho que foi ontem que eu fiz isso. Aqui, ó. Outra mudinha aqui. Outra aqui. Só que é o seguinte, agora eu vou molhar, né? Nós estamos já na parte da tarde. Eu vou molhar e coloco um plástico em cima. Aqui, ó, tá vendo? Essas mudinhas. Aqui tem outra, ali no meio tem outra. Aqui, lá para lá também tem. Então, enquanto é toda tarde eu vou fazer isso. Depois que eu molhar esses pés de tomate, eu vou cobrir. Então aqui, gente, ó, esses pés de tomate não faz mais sentido ficarem aqui, né? Eles não vão mesmo ter mais resultado. Então já vou tirar, porque eles não têm chance, acho que não tem chance não, gente. Se bem que aqui, ó, ali, ó, tem um brotinho ali. Ah, vou deixar mais um pouquinho, né? Não tem problema não. Deixar mais um pouquinho. Se eu ver que não vai ter solução nenhuma, né? Eu tiro daqui uns dias. Até já ia tirar hoje, mas deixa quieto. Daqui uns dias eu vejo se algum tem chance. Eu puxei um ali, saiu um brotinho, já fiquei com o pé meio atrás, né? Vamos ver, gente. Às vezes um brotinho é sinal que dali um tempinho pode ser um novo pé de tomate. Aqui também. Os mais fininhos, né, gente? Daqui, ó. Esse aqui, por exemplo, secou inteiro, né? Ó, esse aqui não tem chance, não. Mas esses um que estão mais grossos, assim, eu vou esperar mais um pouquinho, né? Quem sabe? Como eu tô cobrindo agora, pode ser que saia um brotinho e resista. Certo, gente? Gente, então é isso. O vídeo foi esse. Obrigada. Agradeço a atenção de vocês. E até o próximo, se Deus quiser.